Jornal da Onda. Olá, bom dia, 8:31. Hoje é segunda-feira, 18 de fevereiro. Está no ar mais uma edição do Jornal da Onda. Bom dia, Jonathan. Bom dia, Edgar, bom dia a todos, bem-vindos. E já estamos no horário normal, o horário de verão terminou, agora horário normal, acerte o seu relógio com o relógio da Onda Oeste FM, 8:31. Estamos ao vivo pelas nossas mídias sociais, em imagem no Facebook / Onda Oeste FM e em nosso aplicativo. Também nosso canal no YouTube, no site ondaoestefm.com.br e no FM em 100,3. E vamos aos destaques desta edição. Projeto Reconstruindo Vidas está realizando uma campanha para arrecadar cadernos usados. O Hospital Regional do Câncer de Passos realizou o evento, né, para prestação de contas. Vários acidentes são registrados na região. 3 pessoas morreram. Deputados de Minas vão perder auxílio moradia. Horário de verão registra pouca economia. Essas e outras notícias você confere agora no Jornal da Onda. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Sicredi, fazendo juntos. Venha para Sicredi, chegando com a sua unidade em Piuí. Sicredi, queremos fazer a diferença em sua vida. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Há 30 anos, a AP Agrícola tem o compromisso de ajudar o produtor a colher os melhores resultados. Conte com a AP. Jornal da Onda. No Jornal da Onda, as notícias de Piuí. Agora são 8:33 e o projeto Reconstruindo Vidas aqui da cidade de Piuí está realizando uma campanha para arrecadar cadernos usados. Vamos ouvir a reportagem. Jornal da Onda. O projeto Reconstruindo Vidas está pedindo doação de cadernos usados para serem aproveitados nas aulas de reforço dos alunos assistidos pela entidade. De acordo com a coordenadora Maria Isabel, o objetivo é em branco. Acompanha pela seguinte maneira: as crianças vêm para cá fazer os deveres, elas fazem os deveres de casa, as tarefas que são passadas na escola. E logo após, nós damos um reforço para ela. Nós reforçamos a matemática, o português ou a matéria que elas estão mais fracas. Isso é feito em um caderno. E normalmente fica difícil para os pais comprarem mais cadernos, além do que a escola, que já é necessário enviar para a escola e mandar para cá também. O projeto atende mais de 100 crianças e não tem condições de fazer investimento em materiais novos. Por isso surgiu a ideia da campanha. O projeto não tem condições de fornecer esse caderno para as crianças, porque pelo custo e outras coisas assim, que nós temos problemas assim mensais, que despesas altas, então seria mais uma despesa para o projeto. E aí surgiu a ideia de pedir para as pessoas, que para os filhos, para das famílias que estudaram ano passado e que sobraram folhas em branco do caderno, porque às vezes usa o caderno só pela metade, às vezes nem a metade, que nos doasse esse caderno velho, esse velho não, usado, que aí nós usaríamos esse ano. Por exemplo, eu tenho aqui, ó, esse aqui era um caderno de 200 folhas. A pessoa usou e depois ela doou para nós, ela arrancou as folhas aqui e olha, ainda tem muitas folhas. E esse caderno vai ser utilizado aqui pelas crianças no dia a dia para fazer o reforço escolar. Nos ajuda bastante, ajuda os pais também, porque eles não teriam mais outra despesa para comprar. E também a questão ambiental, né? Que a gente não vai jogando tudo no lixo, tendo uma coisa que ainda dá para usar, para reaproveitar bastante. A coordenadora explica como podem ser feitas as doações.
Olha, nós atendemos em torno de 100 crianças nesse período no apoio escolar, no período que elas não estão na escola. As doações podem ser feitas aqui no projeto, podem ser feitas na Secretaria da Igreja Presbiteriana e também podem ligar para nós aqui, 3371-2898, que nós buscamos. Nós pedimos que quem for ligar, né, junte às vezes com os vizinhos, com os amigos, e que a gente possa buscar uma quantidade maior, e nós buscamos em qualquer lugar que precisar. Na oportunidade, o Jornal da Onda iniciará uma série de reportagens em que vai divulgar o trabalho das entidades assistenciais de Piuí. O objetivo é informar a população sobre as dificuldades, os desafios, as conquistas e a grandiosidade do trabalho que é feito por centenas de pessoas. A série vai começar no projeto Reconstruindo Vidas. A coordenadora Maria Isabel aprovou a ideia. Edgar, eu gostei muito da iniciativa da Onda Oeste de fazer essas entrevistas com as entidades, de mostrar a entidade por dentro, de mostrar o funcionamento. Porque muitas vezes as pessoas da própria comunidade não conhecem o nosso trabalho, sabem que existe, mas não sabem o que nós fazemos. Então é uma forma de levar a entidade até a pessoa, para que a pessoa possa conhecer, porque vir a entidade às vezes é difícil para cada um, mas é uma forma de levar a entidade até lá, para que a pessoa possa, quando for fazer uma doação, possa ter certeza que o dinheiro que ela está doando está sendo aplicado. Eu gostei muito dessa iniciativa, fiquei muito feliz, será um grande prazer em iniciar essas reportagens aqui pelo projeto Reconstruindo Vidas, mostrando para a comunidade o projeto, como é ele no dia, no seu dia a dia. Jornal da Onda. Participe do jornalismo da Onda Oeste FM, mandando sua sugestão, flagrante, foto ou vídeo para o departamento de jornalismo pelo WhatsApp 37 98 16 10 03. No Jornal da Onda, notícias regionais. 8:38. Ontem, em Passos, o Hospital Regional do Câncer realizou o 13º encontrão, com objetivo, ou melhor, com a presença de representantes de diversas cidades da região. O objetivo foi prestar contas dos trabalhos referentes ao ano de 2018. O Hospital do Câncer divulgou que só neste ano de 2019, o hospital já está atendendo cerca de 10 mil casos. São mais de 100 cidades atendidas. Piuí é uma delas, com mais de 1000 pessoas assistidas diariamente. O diretor financeiro do Hospital Regional do Câncer, Daniel Porto, comentou sobre o encontro. Esse é o 13º encontrão que a gente faz com todas as comissões, né, das diversas cidades, são mais de 30 cidades que participam. E a cada ano a gente consolida essa importância da participação. Esse ano nós tivemos uma arrecadação aproximada aí de 9,5 milhões, que sem essa arrecadação nós não teríamos conseguido fechar as contas do hospital. E com certeza não teríamos condições de dar a sequência de todo o atendimento que é realizado pelo hospital. Então, é graças ao trabalho, né, de formiguinha, de cada um, da ajuda de cada pessoa, de cada voluntário, que a gente consegue chegar nesse resultado. Daniel destacou ainda a importância que as cidades vizinhas da região têm na manutenção do hospital. Nós temos uma dívida do Estado para com a Santa Casa acumulada desde 2013, 2012 até 2018, da ordem de 33 milhões. Esse é o montante da dívida do Estado com a Santa Casa, e que a gente espera uma sinalização desse novo governo, qual é a proposta e qual vai ser a condição para que eles possam e amortecendo essa dívida, e vai ajudar a Santa Casa com certeza a ter mais tranquilidade no seu dia a dia. Eu penso que se não fosse todo esse envolvimento das comissões,
de todos aqueles eventos, por mais simples que as pessoas possam imaginar que sejam. Eu sempre digo assim, o mais importante não é às vezes o resultado financeiro do evento. Porque nós temos evento que às vezes rende R$5.000, como temos aqueles que rende R$500.000. Qual que é o mais importante? Os dois são importantes, né? Porque esse é o espírito nosso da campanha de envolvimento da nossa comunidade. A gente não estabelece critérios para as pessoas participarem e ajudarem o hospital. Então, para nós, R$1 daquele paciente ou daquele munícipe, né? Por mais simples que ele seja, R$1 ele tem o mesmo valor do que um de 10, do que um de 100. O Hospital Regional do Câncer adquiriu um terreno para a construção de um novo complexo de saúde, no espaço Saúde e Saber. Então foi pensando, tendo esse olhar de futuro, que nós então idealizamos esse projeto da Cidade da Saúde e do Saber. Então nós já temos uma área de 130 mil metros quadrados, fica à margem da rodovia 050, próximo do clube da ABB, né, do Banco do Brasil, bem próximo aqui da nossa cidade, e que é uma área que nós vamos poder fazer toda a sua estrutura de uma forma bem adequada e bem com recursos, né, diferente do que nós obtemos hoje com a nossa Santa Casa. É um projeto para o século, né, porque ele envolve, assim, ele integra vários recursos, é que a gente então está buscando desenvolver esse projeto para que a gente tenha espaço. Se tiver que montar aqui um centro de pesquisa, um acolhimento, então é um lugar que o paciente que vier de outro estado, ele já vai ter um hotel para ele ficar, ele já vai ter um lugar de deixar o carro dele, né? Se ele precisar de fazer compras de materiais, ele vai ter um mini comércio nessa cidade, enfim. É toda uma estrutura que as pessoas possam vir e se sentir segura e principalmente ter um hospital que vai prestar um atendimento cada vez melhor. O provedor da Santa Casa de Passos, o médico Vivaldo Soares, conversou também com o Jornal da Onda. Esse é o 13º encontrão que nós temos das comissões municipais e da regional, as comissões de captação de recursos em prol do Hospital Regional do Câncer. Então é mais uma prestação de conta que a gente faz, do que nós recebemos, do que gastamos, e qual a meta, qual o objetivo para 2019. Serve para ser estudado as novas estratégias para captação de recursos. Foi muito importante essa reunião. Estimula mais ainda o pessoal a manter no trabalho importante da captação, que é de fundamental importância esses recursos adquiridos pelas comissões para a manutenção do Hospital Regional do Câncer. O deputado federal Emidinho Madeira também participou do evento. Além de comentar sobre o encontro do Hospital Regional do Câncer, ele disse que está em andamento recursos para a construção da sede da Amparo de Piuí. Eu achei que foi muito bom o nosso encontrão, nós prestamos conta de tudo que arrecadamos ano passado, o número de atendimento, mais de 150 mil atendimentos no ano de 2018. E quando nós inauguramos no ano de 2010, foi 26 mil atendimentos. Vê o crescimento de 2010 para 2018. 2010, 26 mil atendimentos. 2018, 150 mil atendimentos. Então, essa doença está sendo descoberta a cada dia mais precoce, mais rápido. E hoje nós temos onde tratar. Bem perto de nós, bem na porta da cozinha. Deputado, a Amparo já tem um lote em Piuí para a construção da sua sede própria. Como é que está o andamento da verba que o senhor falou que cederia e vai conseguir para a entidade? Vou ajudar a entidade da Amparo lá, Mulheres de Peito, né? Eles estão organizando o terreno lá para construir a sua sede. E eu vou ser parceiro deles, é só terminar o projeto lá, nós vamos sentar agora depois do carnaval, vamos tomar um café junto e vamos caminhar junto. O deputado estadual Cássio Soares também participou do evento do Hospital Regional do Câncer e falou com o Jornal da Onda.
Olha, os encontros são muito proveitosos, todos eles, né? Anualmente eles apresentando aí a prestação de contas de uma forma muito transparente, tudo aquilo que foi feito no ano de 2018 e também as metas para o ano de 2019, que são fundamentais. A participação das comissões regionais de cada município que vem contribuindo é muito importante, esse alinhamento de informações para que a nossa Santa Casa, para que o Hospital Regional do Câncer continue crescendo e progredindo sempre com o apoio da comunidade. Olha, é sabido por todos que o governo de Minas e o nosso país vem enfrentando uma crise financeira muito grande. É uma queda na arrecadação com a economia fraca, como estamos percebendo, e também o aumento das despesas. Então, infelizmente, estamos vivendo esse momento, mas nem por isso devemos descansar, cruzar os braços. Temos que cobrar do governo do estado, da Secretaria Estadual de Saúde, do governo federal, os repasses que são devidos para que a Santa Casa não tenha prejuízo, para que atendimento à população na área da saúde não tenha nenhum tipo de prejuízo. E é assim que nós vamos continuar trabalhando, cobrando do governo do estado aquilo que é devido para a nossa região. Olha, anualmente eu destino emendas parlamentares da minha cota para Santa Casa, para o Hospital do Câncer. E esse ano não será diferente e nem o ano que vem. Nós continuaremos repassando recursos para que a Santa Casa faça uso da melhor maneira que for para ela própria, né? Então, seja para a construção do hospital, da nova unidade, seja para aquisição de equipamentos, enfim, aquilo que foi importante para Santa Casa, ela tem a discricionariedade de poder escolher. Você está ouvindo Jornal da Onda. Aqui a notícia chega primeiro. 8:47. E agora vamos falar da região. Final de semana com muitos acidentes aqui na região de Piuí, Capitólio, Pimenta. A gente começa falando por Capitólio. Um mecânico de 42 anos teve 60% do corpo queimado após uma lancha pegar fogo na sexta-feira, dia 15. De acordo com o Corpo de Bombeiros de Piuí, o homem estava na marina fazendo a manutenção na lancha quando o fogo começou. O acidente ocorreu na região do Turvo, em Capitólio. A vítima foi levada em estado grave para Santa Casa de Passos. Com o incêndio, a lancha ficou completamente destruída. O motivo para a origem do fogo não foi divulgado pelos bombeiros. E também em Capitólio, um caminhão que transportava madeira caiu após tentar passar por uma ponte na região do Fecho da Serra, no município de Capitólio. O acidente ocorreu na tarde da sexta-feira, 15. De acordo com informações apuradas, o motorista e o ajudante não tiveram ferimentos. O Jornal da Onda conversou com o secretário de obras da Prefeitura de Capitólio, Rafael Moreira. Ele disse que a ponte estava interditada devido às condições precárias. Ele disse que foram colocadas placas informando a interdição do local, mas elas foram furtadas, disse o secretário. Ele completou dizendo que os materiais para a construção de uma nova ponte já chegaram e que as obras vão começar nos próximos dias. Vamos falar agora de Pimenta, do município de Pimenta. Uma van e um carro se envolveram em um acidente nesse sábado 16, na MG-050, próximo ao quilômetro 227, no município de Pimenta. A van seguia sentido Formiga-Pimenta e perdeu o controle na curva, batendo no guard-rail da pista contrária, e o carro que vinha sentido Pimenta-Formiga colidiu com a van. Duas vítimas no carro em estado mais grave e uma pessoa morreu no local. Uma vítima da van não se feriu. Agora de Piuí, a Polícia Rodoviária de Piuí informou que houve uma batida de frente entre um Fiat Uno com placa de Capitólio e um caminhão. O acidente ocorreu na madrugada desse domingo. O motorista do Uno estava indo de Piuí para Capitólio quando teria invadido a contramão e bateu de frente com o caminhão. Márcio Lúcio Mendes, de 41 anos, não resistiu aos ferimentos e morreu no local. Na tarde do sábado 16, mais um acidente foi registrado na MG-050 entre Piuí e Pimenta. Um caminhão que carregava limões tombou. A polícia rodoviária, o condutor do caminhão diz que perdeu o controle direcional do caminhão ao passar numa curva. Chovia no momento. O motorista teve ferimentos leves. 8:50.
Vamos falar agora de Minas Gerais. Sem argumento jurídico que justifique o pagamento de R$4.377,73 mensais para custear a moradia de todos os 77 deputados estaduais em Belo Horizonte, a mesa diretora da Assembleia Legislativa apresenta nesta semana uma deliberação em que acaba com a verba para os parlamentares que tenham imóvel na capital. A regra vale também para aqueles cujos os cônjuges sejam proprietários de bem. Para se ter uma ideia, em janeiro, a Assembleia Legislativa gastou com benefício R$173.640. O número de deputados que receberam auxílio moradia, no entanto, não foi informado pela Assembleia. Bem, é uma excelente medida que a mesa diretora da Assembleia Legislativa de Minas Gerais vai tomar essa semana. Ou seja, aquele deputado que ele declara que tem um imóvel, né, uma moradia na capital, ele não precisa receber o auxílio moradia. Isso é óbvio. E tem alguns deputados que recebem, né? Não faz sentido. Agora, aqueles deputados que são do interior e que vão morar em Belo Horizonte em consequência do parlamento, das atividades parlamentares, se justifica, né? Porque tem que pagar um aluguel. Agora, muitos deles recebem essas verbas sendo que tem imóvel lá, ou então que o marido ou a mulher tem o imóvel, e esses também vão ser cortados. Então tá aí uma deliberação da Assembleia, da mesa diretora da Assembleia Legislativa, que vai acontecer essa semana. 8:52. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Sicredi, fazendo juntos. Venha para Sicredi, chegando com a sua unidade em Piuí. Sicredi, queremos fazer a diferença em sua vida. Esta meia hora do Jornal da Onda tem o oferecimento. Há 30 anos, a AP Agrícola tem o compromisso de ajudar o produtor a colher os melhores resultados. Conte com a AP. Jornal da Onda. Jornal da Onda e a previsão do tempo. Nesta segunda-feira, a atuação de um cavado meteorológico em médios níveis da atmosfera vai manter a concentração de umidade e a formação das áreas de instabilidade sobre a região. A segunda-feira segue com muitas nuvens e ainda chove a qualquer hora do dia. Em geral, será uma chuva moderada, inclusive nas quatro capitais. Mas há expectativa do aumento da chuva, e a chuva pode ser volumosa no Vale do Rio Doce e no norte de Minas Gerais. A mínima prevista é de 23 graus em Vitória e 19 em São Paulo. Máxima de 26 graus em Belo Horizonte, 31 no Rio e 25 graus em São Paulo. Nesta segunda-feira, 18 de fevereiro, a previsão para Piuí e região é de sol com nuvens durante todo o dia, período de nublado e a qualquer hora pode chover. A previsão é de em torno de 18 milímetros para hoje e a temperatura varia de 18 a 25 graus. A umidade relativa do ar pode variar de 78 a 100%. As informações são do site Clima Tempo. Você recebe uma mensagem pelo WhatsApp ou pelo Facebook e não sabe se ela é verdadeira? Então não passe para frente. Primeiro, certifique se a veracidade e a necessidade de compartilhar a informação. Pense antes se não vai ferir a honra ou causar transtornos para uma pessoa, para uma empresa ou para uma cidade. Já imaginou se fosse com você? Fake news, ou seja, notícia falsa é crime. Compartilhe algo que faz bem ao próximo. Uma campanha da Rádio Onda Oeste. Onda Oeste FM. Você está ouvindo Jornal da Onda. Aqui a notícia chega primeiro. 8:55. No Jornal da Onda, notícias nacionais. O horário de verão registra pouca economia. Vamos acompanhar a reportagem de Priscila Páscoa. Após 105 dias em vigência, o horário de verão deu adeus na meia-noite deste domingo. Os brasileiros de 10 estados e do Distrito Federal tiveram que atrasar os relógios em uma hora.
E para alegria ou lamento de alguns, esse pode ter sido o último. A Presidência da República aguarda as análises técnicas dos resultados do ciclo 2018-2019 para decidir o futuro do horário, que está em vigor desde 1985. Mas o Ministério Minas e Energia já informou que o método trouxe resultados próximos da neutralidade para o sistema elétrico, ou seja, não indicou uma economia significativa. O objetivo do horário é fazer com que o consumidor aproveite mais a luz do dia e economize no consumo de energia elétrica. Mas na padaria do argentino Maximiliano Zalacain, em Porto Alegre, o horário não chega a contribuir muito nos negócios. Para nosso segmento aqui padaria e na semana, o horário de verão não favorece, porque o movimento aqui no centro termina 9, 9:30, 10. O pessoal não sai muito por aqui de noite, então baixou muito isso. Então para nós o movimento termina 7, e mais sábado e domingo termina 7, 8 da noite. Para nós é indiferente o horário. O garçom Paulo Diego Pinho dos Santos, que trabalha na mesma padaria, também se sente aliviado pelo atraso dos ponteiros. Porque o horário de verão a gente se programa, que nem eu que saio cedo antes de vir trabalhar, tem um horário. Eu faço um curso de manhã e depois eu venho à tarde aqui. Parece que ele fica mais curto. Quando eu saio mais cansado e quando é hora de inverno eu tenho uma hora mais para dormir. Eu sinto meu corpo mais descansado. Mesmo assim, alguns setores observam vantagens. Segundo os dados da CPFL, distribuidora responsável pelo fornecimento de energia na região de Araraquara, em São Paulo, foram economizados quase 49 mil megawatts-hora em todas as cidades de cobertura. Quanto à Companhia Energética de Brasília, o horário de verão economizou em média 2,7% no consumo de energia durante o horário de pico do sistema. Agência Rádio Web, de Porto Alegre, Priscila Pasco. 8h57, encerrando por aqui mais uma edição do Jornal da Onda. Bom dia, Jonathan. Bom dia, Edgar, bom dia a todos, até amanhã. Até amanhã, a você, desejamos que tenha uma excelente semana, uma semana produtiva e abençoada. A gente volta amanhã, terça-feira, a partir das 8h30 da manhã. Bom dia. Você ouviu, Jornal da Onda. Informação, informação. Jornal da Onda.